Olá, eu sou o Herbert Bianchi, videomaker, fã do filme Superman com Christopher Reeve e também estou na TV Relacionamento. Olá, internautas, iniciamos mais um programa Quadrinhos para Quadrados Redondos. E hoje nós temos aqui um desenhista, um colecionador, uma pessoa que adora os quadrinhos. Valmir Santos, muito bom revê-lo aqui, tá? Muito prazer, eu agradeço o convite e é muita satisfação estar aqui nesse momento. Valmir, como é que os quadrinhos entraram na sua vida? Você podia falar desde garoto, a sua preferência... quando que você começou a desenhar? Começou, eu estava na escola, aí os amigos chegavam, a gente chegava para estudar, aí tinha os livros normal e tinha as revistas em quadrinhos, que a gente levava para trocar lá. Isso, e levava meio escondido lá, escondido, né? Escondido. Aí na hora do recreio fazia as trocas. Aí comecei por ali. Aí passou o tempo, aí fui gostando, só que naquele tempo os gibis era coisa fina. Hoje em dia... Qual a tua preferência da época? Ah, naquela época eu... Você lia? Eu lia Texas Kid, Cavaleiro Fantasma, Flecha Ligeira, Don Quixote, Fantasma, Tarzan, eu gosto muito, apesar que eu tenho exemplares antigos, eu tenho poucos em casa que... É difícil. As capas eram telas, obra de arte, né? Era obra de arte. Inclusive, na sua entrevista lá, o senhor mostra os números 1, que eu tenho fax mais do 1, do Tarzan, eu tenho do Batman. Certo. E tenho alguns Tarzan original, mas hoje em dia é muito difícil a gente conseguir, que é muito caro. Verdade. Aí começou por aí, fui levando a coisa, e aí fazia troca de bicho, chegava em casa, fazer os deveres de casa, tinha algum serviço caseiro para a gente fazer no quintal, fazia, aí depois ia ler os filhos. Aí o meu pai, quando aparecia, pegava e rasgava tudo. Nossa, rapaz, aqui... Você chegou a ver teu pai rasgando de mim? Cheguei a ver, era como se estivesse arrancando um pedaço seu. Mas era... Eu ficava olhando assim, eu falava... É que ele queria, na verdade, ele queria que você estudasse, e não ficasse perdendo tempo no gibi. Era esse pensamento. É porque tinha a mãe de um amigo meu, que inclusive era já falecida já. Que o nome do moleque, o apelido do moleque era Cascavel, olha o nome. Pô, pelo menos é o nome da nossa cidade do Paraná. Ele não era mais ruim que faltar espaço. Certo. Então ele faltava na escola. Para ler gibi, não sei o quê. Aí meu pai, conversando com a mãe dele falou, ó. Não deixe seu filho ler gibi, não, que senão ele vai ficar igual ao meu, senão pior. Isso. Pior o meu, lá só vive cabulando aula e não quer saber, só quer saber de ler gibi. Aí meu pai rasgava. Só que é o seguinte, eu trazia tipo 10, uma infinidade de gibi, aqueles os melhores daquela época lá. Ele pegava, rasgava, eu falava pra ele, ó, o senhor não precisa esquentar a cabeça não, porque eu sou um cara, apesar de eu ser novo, eu sou teimoso. O senhor rasga 10, amanhã eu trago 20. Amanhã eu rasgo os 20, depois da manhã eu trago 30. Até que vai chegar uma hora, o senhor vai ficar cheio de rasgar, aí vai acabar a coceira, o senhor vai ficar numa boa. Se eu queijo, sinceridade, ó, o que eu perdi de gibi antigo, que se eu tivesse hoje em dia, na minha casa, ó, eu acho que dava uns 2 quartos desse daqui. Nossa, de gibi. Que ele rasgava e jogava. Aí foi, aí parou de rasgar e comecei. Mas você ia bem na escola? Comecei com ele. E eu só odiava matemática e português. Essas duas matérias não entravam. Se abrisse a minha cabeça, se apoiasse lá e fui costurar, rapaz, não entrava de jeito maneira. Eu não ia bem nessas duas matérias. Inclusive, passei do quarto ano para fazer a admissão, que era antes do ginásio. Sim. Passei raspando. Era 5, passei com 5, mas raspando a casquinha mesmo lá. Aí estudei a primeira.
primeira parte do ginásio e repeti. Aí comecei a segunda, aí no meio do ano eu estava ruim. Aí falei pro meu pai, falei, ó, é o seguinte, eu não vou querer ficar na escola não, porque não vai dar certo. O que você prefere? Trabalhar ou estudar? Eu prefiro trabalhar. Ah, mas a escola, falei, não, a escola. O que eu tiver aqui aprender, o mundo vai me ensinar. E eu garanto que boa parte da educação do mundo, se eu saber me cuidar, para mim vai ser um bem. Olha, eu não tenho sinceridade, eu não tenho inveja de ninguém de faculdade, os caras com 3, 4 diplomas, não. Eu tenho o meu da datilografia lá, pendurado na parede, tenho o meu do quarto ano, para mim já tá bom aqueles dois lá. E é isso aí. Aí até hoje, aí comecei a desenhar, os primeiros desenhos ficou meio ruim, porque você não tem muito a prática ainda. O primeiro desenho eu fiz ele 5 vezes. Flecha ligeira, falei. A lápis primeiro? A lápis. Tá. Aí se ficasse bom, passava a canta aqui. Falei, não, não dá bom, não dá do jeito que eu quero ainda não. Aí papá, fiz 5 vezes, 6 vezes, 7ª vez. Aí já ficou um pouquinho melhor. Falei, opa, esse daqui já ficou um pouquinho melhor. Inclusive eu tenho o desenho dele. Só não trouxe ele hoje porque tá misturado com as coisas em casa. Você trouxe alguma coisa para mostrar pra gente? Ah, trouxe. Trouxe alguma coisa assim. Legal. Essa aqui é a revista. A do Mestre Terror, né? Que é editado pelo Adolfo Zala. Deixa isso, Mestre do Terror, número isso, 40. Editora de Arte, que tinha desenhos aqui de do Adolfo Zala, do Eugênio Colonese, né? Uhum. É, tinha também de Flávio Colim. Do Flávio Colim. Aqui é um desenho seu, né? É, isso aí é um desenho. Bacana, essa, o primeiro desenho aqui é um desenho aí do Alvaro. O Valmir Santos. Isso. Né? Tá. O Valmir, e você passou a gostar de livros de terror também, né? Aliás, você lia de tudo, né? Eu lia de tudo, porque antigamente tinha aquelas histórias negras, que hoje em dia é raridade, se achar que ele é caro. Tá. O que mais que você trouxe para mostrar aqui para gente? Mas eu trouxe essas duas personalidades aqui. Realmente foi um grande sucesso do rádio, né? E ele acabou. Exatamente. É. Alguns desenhos parecem aí até do Jerônimo, né? Mas é um personagem interessante, uma mescla de Zorro aí, né? Misturado de Zorro. Legal, né? E aqui, nessa pasta aqui. Aqui nessa pasta é alguns dos desenhos que eu faço. Essa é uma capa do Fantasma, eu não me lembro que número do Fantasma. Acho que é o 83 com edição essa, acho que foi desenhado pelo Gutenberg. Esse daqui do Flash, na verdade, está dando um soco no Superman, né? Dando um soco. Se não me engano, é o Superman em cores, eu não sei se é 1 ou 2. Mas é só eu comprar o gibi? Não, não é 1 e 2, é outro número. Eu não sei que número que é, mas como é que não quer, que eu preciso fazer um desenho com eles dois juntos. Sem contar o muro, né? A mesa mulher vampiro, né? Isso. Foi desenhado pelo. Que é a única vampira que pode sair do sol quente, ela não derrete. Exatamente. Ela tem uma vida normal, né? De herói japonês? Isso. Batman, aí você tem esses. É verdade, você gosta mais do. É do Tomita? O desenho? Do que você gosta mais? De um momento, os desenhos dele, do pai dele é bom, os desenhos dele é bom. É. Eles são muito bons. Mas... O Hulk, até eu tinha comentado que o Hulk inventou a calça rasgada, né? Que é hoje. O Fantasma, a Bicha aqui de novo. Wolverine também você gosta, né? Wolverine eu praticamente acho que eu só fiz. Acho que um ou dois. Aí, tá. Ó, Maidor, da série do desenho. Isso, poderoso, né? Tá. Escorpião. E Escorpião. O Rodolfo Zala. Escorpião foi mais ou menos baseado no Fantasma. Baseado no Fantasma. Ó, esse é o Pulculense que fez, ó. Ah, ok. Esse tá. Sim ficou bem parecido com o Fantasma. É verdade. Aí o Rodolfo Zala. Até o físico, né? Também, né? Quando ficaram sabendo, começaram a querer dar problema, aí o Rodolfo Zala fez aquele diferente, aquelas botas igual as botas do Capitão América, e aquela capinha nas costas para diferenciar do personagem. Esse é o. Jerônimo. Escorpião número 1. O Coronel só desenhou, só fez isso, só esse número só. O resto tudo pro Zala. Romir, e o Texas Kid, você gostou mais por causa da máscara? Mas é Cavaleiro Negro, eu gosto muito do Cavaleiro Negro também. Ainda vou fazer Cavaleiro Negro ainda. Legal.
O Cavaleiro Negro, quem desenha bem é o Valmir de Oxará. É, Valmir Amaral. Amaral, né? Ele estava na Comics uma vez lá e eu não pude, rapaz. Fiquei até chateado. Faço ligeiro de novo. Pensão, mas eu vou aguardando esses desenhos aqui também, que é muito legal. É, a gente vê que você gosta. Você faz primeiro a lápis aqui, Homem-Aranha? Eu passo a lápis. Posso começar o desenho de baixo, posso começar o desenho do meio, posso começar de cima. Para mim, o colega meu falou lá no evento, eu passo assim, ele faz aqueles riscos, coloca aquelas bolinhas. Eu falei, não, eu já passo o desenho direto. Eu não gosto de ficar a Asa Noturna depois que ele saiu da tutela do Batman. Certo. O Pluto, o Mickey. Thor. Legal. E o Thor. Legal. Ah, que bom. Hoje você ainda desenha? Desenho. Essa noite mesmo eu estava fazendo um dos desenhos para mostrar. Que legal. Para a Lili Colonese. O pai dela e a Misa no gibi lá. Certo, legal. E você me contou nos bastidores, você trouxe uma lembrança para mim, é isso? Eu trouxe uma lembrança para o senhor. Vamos ver. Ó, esse daqui é um presente, muito, é simples. É muito simples. Autografado aqui também, tá, né? Autografado. Bacana, viu? Esse muito obrigado. Mais R$3, se eu tomo café em qualquer lugar. Não, tá bonito. Então, aqui dá para passar um verniz, então? Dá para passar um verniz, só colocar uma moldura. Eu só não coloquei a moldura e não passei o verniz, porque estava muito perto do dia. E não vai e dar o verniz tempo, que eu tinha demorava para secar. Sim. Inclusive, aqui era maior. Eu cortei com a serra de cutícula e diminui o tamanho para pegar a sacola. Ô, Vamir, você quer deixar teu contato? Pessoal, interessante. Meu contato é WhatsApp 011-8442-2560. Vamir Romão Santos. Eu tenho a minha sobrinha colocou um Instagram no meu celular, mas eu não sei mexer naquele lá ainda não. Tá bom, tô meio, sou meio leigo nisso. E esse aqui, inclusive eu vou dar um autógrafo meu aqui. Sempre faço a volta, tem uma caneta aí. Você mora onde? Eu moro perto de São Mateus de Ariel. Que legal, bacana. Ó, pessoal, um desenho muito bonito aqui do Homem-Aranha aqui, presente aqui do Valmir Santos. Meu netinho Tomás vai adorar porque ele gosta muito do Homem-Aranha. Minha letra é ruim mesmo, esquenta a cabeça. É, legal. E o Herbert, que é o nosso videomaker, ele também está gostando muito do personagem lá da Mirza, a mulher vampiro lá. Aquele colonés, ele sabia desenhar a Mirza como ninguém. Verdade. O homem não era mais bom porque faltava espaço. É aqui nesse juízo que eu estou fazendo um presente para o senhor, tem desenhos do Zala. Tá. Acho que duas histórias desenhadas pelo Zala e uma do colonés. Perfeito. Parabéns, viu? E muito obrigado. Pessoal, isso, pode colocar aqui. Eu tenho alguns números, não tenho a coleção completa ainda não, mas... Eu pretendo ver se mais para frente se eu consigo. Eu ganhei aqui então a coleção completa. Aqui raríssimo, né? Aqui tem isso aí completo, nossa. Vamos ver, obrigado, viu? Que isso. E volte outras vezes também. Pode deixar que a gente sempre volta. Tá bom. É um prazer estar aqui e agradeço o convite e tudo de bom para todo mundo. Perfeito. Internautas, com os agradecimentos então a esse fantástico desenhista e colecionador amigo. Valmir Santos, nós finalizamos mais um Quadrinhos para Quadrados e Redondos. Um grande abraço e até a próxima.